Eu estou aqui com esse tutorial e nesse tutorial eu quero te ensinar como aí é colocar o contato no Instagram, ou seja, pelo e-mail, ou seja, um número de WhatsApp, ou seja, essas opções de contato. Beleza? É uma maneira muito fácil, mas muitas pessoas ainda por estar começando no Instagram não sabem. Mas basta você vir aqui em editar perfil, beleza? E aí vai ter opções aqui lá embaixo aqui, ó, opções de contato, beleza? E aqui tem como você adicionar número de telefone comercial, endereço comercial. E um e-mail aqui e o telefone comercial do WhatsApp Business. Por exemplo, vamos supor que eu quero colocar o telefone comercial do WhatsApp Business, beleza? Aí aqui você vai adicionar o número, beleza? E tudo certinho, tudo ok. Você vai aqui, por exemplo, eu vou marcar isso aqui. E quando eu vou vir aqui em enviar código, ó, você coloca o seu número aqui, tudo ok. Você vai receber um código, aí você faz essa função aí tudo certinho para você colocar o número do WhatsApp. Eu não vou fazer essa funcionalidade porque eu não quero colocar, mas é assim que você coloca. Número de telefone comercial, você vai adicionar o número aqui. É tudo certo, tudo ok, beleza? E tudo certinho. Tem aqui opções aqui, mensagem, se você quer que a pessoa envie mensagem ou se a pessoa liga, tudo certinho. E aqui a opção e-mail, você coloca seu e-mail e adiciona aí, beleza? Então assim você coloca um contato no Instagram. Espero o Rui Manager de vocês e até o próximo vídeo. Mas antes, se você quer que as pessoas vejam o seu contato no Instagram, você tem que marcar essa caixinha aqui, ó, exibir informações de contato. Não deixa ela desmarcada. Se você deixar desmarcada, as pessoas vão estar no seu Instagram e não vai ver seu contato. Então não vai adiantar nada, beleza? Então você marca essa possibilidade aqui, marca essa caixinha aí e assim você consegue. Espero realmente te ajudar vocês. Até o próximo vídeo.